Edogawa Rampo, a poltrona humana. Yoshiko viu o marido sair para trabalhar no Ministério das Relações Exteriores pouco depois das 10. Como voltou a ter seu tempo totalmente livre, ela se trancou no escritório que dividia com o marido, para retomar a história que pretendia submeter na edição especial de verão da revista K. Foi uma autora versátil, de grande talento literário e de estilo fluido e simples. Até a popularidade do marido como diplomata foi eclipsada pela dela como escritora. Os leitores a sobrecarregavam diariamente com cartas elogiando seus trabalhos. Na verdade, naquela mesma manhã, assim que se sentou à sua escrivaninha, deu uma rápida olhada nas inúmeras cartas que haviam chegado com o correio matinal. O conteúdo de todas elas seguiu as mesmas diretrizes, sem exceção, mas, movida por um profundo sentimento de respeito tipicamente feminino, ela sempre lia cada uma delas, sem se importar se eram interessantes ou não. Primeiro dedicou-se às cartas mais curtas, o que não demorou muito. Finalmente encontrou uma que consistia em uma volumosa pilha de páginas que parecia um manuscrito. Embora ninguém a tivesse notificado de um carregamento desta natureza, a verdade é que não lhe estranhava que escritores amadores lhe enviassem os seus contos solicitando a sua valiosa opinião. Na maioria dos casos, foram tentativas longas e absurdas que apenas incitavam a bocejar. No entanto, ela abriu o envelope em sua mão e tirou as numerosas folhas escritas com letra maiúscula que ela continha. Como eu havia percebido, era um manuscrito cuidadosamente organizado. No entanto, por alguma razão desconhecida, não trazia título ou assinatura. Tudo começou abruptamente. Querida senhora, ela refletiu por alguns momentos. Talvez fosse apenas uma carta, afinal. Sem perceber, seus olhos leram duas ou três linhas a toda velocidade, e então, pouco a pouco, ela se viu imersa em uma narrativa estranhamente horrível. Sua curiosidade foi despertada e estimulada por um magnetismo desconhecido. Ela continuou lendo. Cara senhora, peço perdão por lhe enviar uma carta, sendo um completo estranho para você. O que estou prestes a escrever para você, senhora, causará uma impressão infinita em você. No entanto, estou determinado a apresentar-lhe uma confissão, a minha, e a descrever detalhadamente o terrível crime que cometi. Durante muitos meses, escondi-me das luzes da civilização, escondido, por assim dizer, como se fosse o próprio diabo. Não há ninguém no mundo que esteja ciente de minhas ações. Porém, recentemente, ocorreu uma estranha transformação em minha mente e não consegui mais guardar o segredo. Eu tive que confessar. Tenho certeza de que tudo que escrevi até agora apenas despertou sua perplexidade. Apesar de tudo, peço-lhe que vá em frente e tenha a gentileza de ler minha história até o fim, pois se o fizer, compreenderá perfeitamente as atribulações de minha mente e a razão pela qual escolhi você, em particular, para realizar esta confissão. A verdade é que eu não sei por onde começar, porque os fatos que pretendo tratar são de natureza verdadeiramente inusitada. Para ser sincero, não tenho palavras, porque as palavras humanas parecem completamente inadequadas quando se trata de lidar com a totalidade dos detalhes. De qualquer forma, tentarei apresentar os acontecimentos em ordem cronológica, conforme acontecer. Em primeiro lugar, deixe-me dizer que a minha feiura é difícil de descrever. Por favor, não esqueça essa circunstância. Caso contrário, temo que quando você concordar em atender-me, se é que alguma vez meu último pedido, o de me ver, você poderá muito bem ser vítima de uma forte impressão
e ficar horrorizada com meu rosto, especialmente depois de tantos meses de existência sob condições insalubres. Porém, peço-lhe que acredite em mim quando digo que, apesar da extrema feiura do meu rosto, meu coração sempre abrigou a chama da paixão transbordante e pura. Em segundo lugar, deixe-me dizer que sou um trabalhador humilde. Se eu tivesse nascido numa família rica, talvez tivesse tido a possibilidade de aliviar, através do dinheiro, a tortura que a feiura infligiu à minha alma. Ou talvez, se a natureza tivesse me dotado de talento artístico, o consolo da música ou da poesia teria me permitido esquecer meu rosto desagradável. Mas, não recebendo a bênção de tais presentes, sendo a infeliz criatura que eu sou, não tive escolha senão me tornar um humilde marceneiro. E acabei me especializando na confecção de diversos tipos de cadeiras. Nesta área obtive um sucesso notável, a ponto de ter fama de ser capaz de satisfazer qualquer tipo de pedido, por mais difícil que fosse. Por isso me tornei uma pessoa privilegiada no mundo da marcenaria, alguém que só aceitava encomendas de cadeiras luxuosas, pedidos complicados para fazer gravuras únicas, novos desenhos para encostos e braços, recheios extravagantes para almofadas e assentos. Tudo isso, uma natureza que exigia a intervenção de mãos experientes. Bem, como um processo e estudo prévio, cheio de paciência, em suma, uma tarefa que não estava ao alcance de nenhum artesão amador. A recompensa por todas as minhas tristezas, porém, está no puro prazer da criatividade. Você pode me considerar um fanfarrão ao ler essas palavras, mas pensei que gostaria do mesmo tipo de entusiasmo que um verdadeiro artista sente ao criar uma obra-prima. Assim que terminava uma cadeira, tinha o hábito de sentar nela para ver a sensação que produzia e, apesar da vida deprimente que levamos na minha humilde profissão, nesses momentos experimentei uma emoção indescritível. Deixei minha imaginação correr solta. Costumava pensar nas pessoas que se aconchegavam na cadeira, sem dúvida, aristocratas que viviam em residências palacianas, com pinturas requintadas e de valor inestimável nas paredes, luxuosos lustres de cristal de pendurados no teto, tapetes caros nas paredes, chão, e uma cadeira em particular, que imaginei colocada diante de uma mesa de mogno, trouxe-me a visão de flores ocidentais que perfumavam o ar com um aroma doce e perfumado. Envolto nessas estranhas visões, passei a sentir que também pertencia àquelas cenas. Meu prazer em me ver como personagem de grande influência social era infinito. Pensamentos tão absurdos quanto os anteriores continuaram me atacando. Imagine, senhora, que figura patética me tornei quando me sentei confortavelmente em uma luxuosa cadeira que eu mesmo construí e fingi que estava segurando a garota dos meus sonhos nos braços. Contudo, como sempre acontecia, a conversa barulhenta das mulheres vulgares da vizinhança e os choramingos, balbucios e gemidos histéricos dos seus filhos logo dissiparam todos os meus lindos sonhos. Mais uma vez, a dura realidade apareceu diante dos meus olhos. De volta à terra, me vi novamente como uma criatura miserável, um verme rastejante, indefeso. E quanto à minha amada, aquela mulher angelical, ela também desapareceu como uma névoa. Ela estava me amaldiçoando pela minha estupidez. E nem mesmo as mulheres desgraçadas que criaram os filhos nas ruas se dignaram a olhar para mim. Cada vez que terminava uma cadeira nova, ficava completamente desesperado. Com o passar dos meses, fui me afogando na persistência do meu infortúnio. Um dia pediram-me para fazer uma grande poltrona estofada em couro, um tipo de poltrona
que nunca tinha passado pela minha imaginação, para um hotel estrangeiro em Yokohama. Na verdade, tinham planejado trazê-la de fora do país, mas graças ao poder de convicção do meu chefe, que admirava a minha experiência como fabricante de cadeiras, encomendaram-na para mim. Para fazer jus à minha reputação de artesão de alto nível, dediquei-me de coração e alma ao meu novo trabalho. Aos poucos fui ficando tão concentrado nesse trabalho que às vezes me esquecia de comer, me esquecia de dormir. A verdade é que eu não seria exagero dizer que aquele trabalho se tornou toda a minha vida. Cada fibra da madeira que usei parecia ligada à minha alma e ao meu coração. Quando a cadeira finalmente ficou pronta, experimentei-a com uma satisfação até então desconhecida, pois com toda sinceridade acreditei ter realizado um trabalho muito superior ao resto das minhas criações. Como sempre fiz, deixei o peso do meu corpo cair sobre as quatro pernas que sustentavam a cadeira, mas não antes de levá-la para um local ensolarado na varanda da oficina. Que conforto, que luxo imenso! Nem muito duras, nem muito moles. As molas pareciam adaptar-se à almofada com uma precisão surpreendente. E quanto ao couro, que toque agradável tinha! Aquela poltrona não só apoiava a pessoa que nela estava sentada, mas também o ângulo de inclinação perfeito do encosto, o volume delicado dos apoios de braços, a simetria perfeita de cada uma das partes que a compunham. Nenhum outro objeto poderia expressar de forma mais eloquente o significado da palavra conforto. Deixei meu corpo afundar na cadeira e, ao acariciar os dois braços com as duas mãos, dei um suspiro de prazer. Verdadeira satisfação. Mais uma vez me tornei um brinquedo nas mãos da imaginação e estranhas fantasias começaram a surgir em minha mente. A cena que apareceu dentro dos meus olhos era tão vívida que por um momento me perguntei se não estaria enlouquecendo. Enquanto eu estava nesse estado de espírito, uma ideia estranha me ocorreu. Não tenho dúvidas de que foi o próprio diabo quem sussurrou isso para mim. Apesar de ser meu pensamento sinistro, ele me atraiu com um magnetismo tão poderoso que foi impossível resistir. É evidente que, a princípio, a ideia foi fortalecida pelo meu desejo secreto de manter a cadeira. Porém, ciente de que isso não poderia acontecer, quis imediatamente acompanhar aquele móvel para qualquer que fosse o destino. Ao dar forma a uma ideia tão fantástica, minha mente caiu gradualmente, mas com firmeza, na armadilha de uma tentação quase aterrorizante. Imagine, senhora, a verdade é que tomei a decisão de colocar em prática aquele plano horrível sem me preocupar com as consequências. Apressei-me em destruir a cadeira e depois reconstruí-la de acordo com meus estranhos propósitos. Sendo de grandes dimensões, com assento coberto até o chão e com encosto e apoios de braços também notáveis, não demorei muito a inventar uma cavidade suficientemente grande para acomodar um homem sem risco da sua presença ser notada. Escusado será dizer que o meu trabalho foi dificultado pela enorme estrutura de madeira, pelas molas no interior, mas graças ao meu trabalho artesanal habitual, remodelei a cadeira para que os joelhos pudessem ficar debaixo do assento, enquanto o tronco e a cabeça permaneceriam no apoio. Se alguém se sentasse no buraco assim, poderia permanecer perfeitamente escondido. Como esse tipo de habilidade veio tão naturalmente para mim, me permiti acrescentar alguns detalhes para completar meu trabalho. Melhorei a acústica para captar ruídos externos e, claro, fiz um olho mágico no couro que passou completamente desapercebido. Incorporei também uma área de abastecimento onde coloquei
várias caixas de biscoitos e uma garrafa de água. Para as demais necessidades da natureza, coloquei também um grande saco de borracha. E depois de terminar de condicioná-lo com as modificações citadas e algumas outras, o interior da cadeira tornou-se um local bastante habitável, embora não recomendado por mais de 2 ou 3 dias em uma fileira. Uma vez terminada aquela tarefa inusitada, despi-me da cintura para cima, enterrei-me na poltrona. Tente imaginar a sensação estranha que tomou conta de mim, senhora. A verdade é que eu tive a impressão de ter me enterrado numa cova solitária. Depois de pensar por alguns momentos, cheguei à conclusão de que realmente era uma tumba. Assim que me encontrei dentro do assento, mergulhei na escuridão total e deixei de existir para o resto de nós mortais. Naquele momento chegou um mensageiro enviado pelo comprador para levar a cadeira em um grande carrinho de mão. Meu aprendiz, a única pessoa que morava comigo, não fazia ideia do que havia acontecido. Eu ouvi conversando com o mensageiro. Ao colocar a cadeira na empilhadeira, um dos trabalhadores exclamou: "Meu Deus, quão pesada é esta cadeira! Pelo menos 1 tonelada." Quando ouvi essas palavras, meu coração disparou. Apesar de tudo, não desconfiaram, pois era evidente que se tratava de um assento extraordinariamente pesado. E pouco depois, senti a vibração provocada pelo barulho do carrinho de mão ao percorrer a rua. Escusado será dizer que a minha preocupação era constante, mas, por fim, nessa mesma tarde, a poltrona onde me tinha escondido foi depositada com um baque surdo no chão de um quarto de hotel. Mais tarde, descobri que não se tratava de um quarto qualquer, mas do corredor. Já devem ter adivinhado há muito tempo que o principal motivo que me levou a embarcar nesta louca empresa foi abandonar o meu esconderijo na poltrona assim que não havia mouros na costa, para depois espreitar pelo hotel e começar a roubar. Quem poderia imaginar que havia um homem escondido em uma poltrona? Como uma sombra fugaz, eu poderia saquear cada um dos quartos quando quisesse. E quando o alarme soasse, eu me encontraria são e salvo dentro do meu santuário. Prendendo a respiração e contemplando as travessuras ridículas das pessoas que me procuravam. Você deve ter ouvido falar do caranguejo eremita, que geralmente é encontrado em áreas rochosas da costa. Tem a forma de uma grande aranha, rasteja furtivamente até que, ao ouvir passos se aproximando, se retira a toda velocidade para dentro de uma concha vazia, local de onde dirige seu olhar furtivo para os arredores, deixando os ossos meio expostos, patas assustadoras e peludas. Eu era como aquele monstro caranguejo incomum, mas em vez de uma concha, tive uma proteção melhor, uma poltrona capaz de me esconder de uma forma muito mais eficaz. Como você pode imaginar, meu plano era tão novo e tão original, tão completamente inesperado, que ninguém teve a chance de prevê-lo. Consequentemente, minha aventura foi um sucesso total. Terceiro dia após a minha chegada ao hotel, percebi que já era dono de um grande saque. Imagine a emoção e entusiasmo que surgiram ao roubar tudo o que eu queria, sem falar na diversão que tive vendo pessoas correndo como loucas de um lugar para o outro, a poucos centímetros de meu nariz, gritando: "Ladrão foi por ali!" E "ele foi por ali!" Não tenho tempo para descrever todas as minhas experiências em detalhes. Melhor deixar de continuar com a narrativa para contar a vocês sobre uma fonte de diversão inusitada que tive a oportunidade de descobrir e que se revelou muito mais relevante. Na verdade, o que eu vou contar é o tema principal desta carta. Primeiro, porém, devo pedir-lhe que volte ao momento em que a cadeira e eu foi colocada no lobby do hotel. Assim que o deixaram lá,
Todos os funcionários se revezaram para testá-lo. Passada a novidade, eles saíram daquele lugar e reinou o silêncio absoluto. No entanto, não consegui reunir coragem suficiente para deixar meu santuário, pois comecei a imaginar todos os tipos de perigos. Mantive meus ouvidos abertos pelo que parecia um século. Pouco depois notei passos firmes se aproximando, sem dúvida vindos do corredor. Certamente aqueles pés continuaram seu caminho sobre um tapete grosso, já que o som desapareceu completamente. Momentos depois, o som de um homem respirando pesadamente tomou conta dos meus ouvidos. Antes que eu pudesse adivinhar o que iria acontecer, um corpo grande e pesado, como o de um europeu, caiu sobre meus joelhos. Tive a sensação de que ele quicou duas ou três vezes, até que finalmente se acomodou completamente. Apenas uma fina camada de couro separava dos meus joelhos, e isso quase me fez sentir o calor do seu corpo. Seus ombros largos e musculosos repousavam diretamente contra meu peito, enquanto seus braços enormes estavam colocados diretamente sobre os meus. Eu poderia imaginar aquele indivíduo fumando um charuto, pois o cheiro intenso subia até minhas narinas. Tente, senhora, colocar-se na posição incomum em que me encontrei e pense, por um momento, em como a situação é absolutamente anormal. Quanto a mim, porém, fiquei completamente apavorado, tanto que me agachei em meu esconderijo escuro como se estivesse petrificado, e suor frio escorria de minhas axilas. Depois daquele indivíduo, várias pessoas vieram sentar-me de joelhos. Nesse mesmo dia, como se tivessem esperado pacientemente a sua vez. Ninguém, no entanto, suspeitou, mesmo por um momento fugaz, que a almofada macia em que se sentavam era, na verdade, carne humana, em cujas veias circulava sangue. Carne humana, confinada num estranho mundo de trevas. O que havia naquele buraco místico que tanto me fascinou? De certa forma, me senti como um animal vivendo em um mundo totalmente novo. E quanto aos que viviam no mundo exterior, ele só conseguiu identificá-los como pessoas que faziam barulhos muito estranhos, respiravam intensamente, falavam, farfalhavam as roupas e tinham corpos macios e arredondados. Aos poucos comecei a distinguir quem se sentava, graças ao tato e não à vista. Os gordos pareciam águas-vivas, enquanto os muito magros me davam a sensação de ter um esqueleto sobre mim. Havia outras características distintivas, como a curvatura da coluna, a largura das omoplatas, o comprimento dos braços e a espessura das coxas, bem como o formato das nádegas. Pode parecer estranho, mas não estou mentindo quando digo que, embora todas as pessoas pareçam semelhantes, existem inúmeras nuances que podem ser percebidas apenas ao tocar seus corpos. Na verdade, existem as mesmas diferenças que no caso das impressões digitais ou dos contornos faciais. Escusado será dizer que essa teoria também se aplica aos corpos femininos. O habitual é classificar as mulheres em duas grandes categorias: as feias e as bonitas. Porém, no meu mundo sombrio e limitado dentro do assento, os méritos ou deméritos faciais eram um elemento secundário, que era superado pelas qualidades significativas transmitidas pelo toque da carne, pelo som da voz, pelo odor corporal. Senhora, espero que não se sinta ofendida pelo atrevimento com que me expresso em algumas ocasiões. E assim, para continuar a minha história, apareceu uma menina, a primeira que tive sentada em cima de mim, que acendeu a chama do amor apaixonado no meu coração. A julgar apenas pela sua voz, ela era europeia. Naquele momento, embora não houvesse mais ninguém na sala, felicidade deve ter inundado seu coração, pois quando ela entrou com leveza na sala,
Ela estava cantando. Não demorei muito para perceber que ela havia parado na frente da minha cadeira e, sem avisar, de repente, começou a rir. Então, eu a vi agitando os braços como um peixe lutando na rede. E então, ela se sentou em cima de mim. Por cerca de 30 minutos, ela continuou cantando, movendo o corpo e os pés ao ritmo da melodia. O curso dos acontecimentos foi bastante incomum para mim, pois sempre me mantive afastado de pessoas do sexo oposto por causa da minha feiura, do meu rosto. Agora eu estava ciente de que estava na mesma sala que uma garota europeia que nunca havia conhecido, com minha pele praticamente tocando a dela através de uma fina camada de couro. Ela, que não sabia da minha presença ali, continuou agindo com total liberdade, fazendo o que queria. Dentro da cadeira, me imaginei abraçando-a, beijando-a, beijando seu pescoço nevado. Queria ter tirado aquela camada de couro do caminho. Depois dessa experiência um tanto ilícita, embora mais que agradável, esqueci completamente a intenção inicial de me dedicar ao roubo. Em vez disso, tive a sensação de mergulhar de cabeça em um novo redemoinho de prazer enlouquecedor. Depois de uma longa reflexão, disse a mim mesmo: talvez o meu destino seja desfrutar desse tipo de existência. A verdade gradualmente me ocorreu. Para quem era tão feio e repulsivo quanto eu, o mais inteligente a fazer era viver a vida dentro de uma poltrona. Naquele mundo estranho e sombrio, tive a oportunidade de ouvir e tocar todos os tipos de criaturas desejáveis. Amor em uma poltrona. Essa ideia pode certamente parecer demasiado fantasiosa. Só quem realmente o vivenciou pode atestar as emoções e os prazeres que ela proporciona. É evidente que se trata de um tipo de amor incomum, restrito aos sentidos do tato, da audição e do olfato. Um amor que arde no mundo de trevas. Acredito ou não, muitos dos eventos que ocorrem naquele mundo são impossíveis de compreender totalmente. A princípio, ele não pretendia nada além de cometer uma série de roubos e depois fugir. Agora, ao contrário, passei a me sentir tão apegado às minhas dependências que incorporei certas melhorias que permitiriam nelas uma existência permanente. Nas minhas rondas noturnas, tomei sempre os maiores cuidados, observei cada passo que dava, quase não fazia barulho. O risco de ser descoberto era mínimo. Quando me lembro, porém, me passei vários meses numa poltrona sem ser notado nenhuma vez. Até eu fico surpreso. Fiquei a maior parte do dia dentro da cadeira, sentado como um contorcionista, com os braços e joelhos dobrados. A consequência foi que eu senti uma espécie de paralisia no corpo. Além disso, como não conseguia ficar em pé em nenhum momento, meus músculos perderam flexibilidade e enrijeceram. E aos poucos eu comecei a engatinhar até o banheiro, em vez de andar. Que estupidez! Nem mesmo diante de todos aqueles sofrimentos consegui me convencer a abandonar aquela loucura e fugir daquele estranho mundo de prazeres sensuais. Embora muitos dos hóspedes do hotel permanecessem um ou dois meses, tornando-o a sua residência temporária, havia um fluxo constante de novos hóspedes, bem como de pessoas que saíam. Consequentemente, ela não poderia desfrutar de nenhum amor duradouro. Ainda hoje, quando penso em todas as minhas aventuras amorosas, não me lembro de nada além do toque quente da carne. Algumas mulheres tinham corpos firmes, como os dos pôneis. Outras pareciam ter corpos viscosos, como os das cobras.
e os de alguns outros eram compostos apenas de gordura, o que lhes conferia a vivacidade elástica de uma bola de borracha. Devemos também mencionar as poucas exceções daqueles que pareciam ter corpos feitos apenas de puro músculo, como as estátuas artísticas gregas. Mas, independentemente dos diferentes tipos ou das diferentes classes, cada uma delas possuía um encanto magnético que a distinguia das demais. E eu mudava constantemente o objeto das minhas paixões. Por exemplo, uma vez uma dançarina de renome internacional veio ao Japão e aconteceu que ela se hospedou no mesmo hotel, embora ela tenha se sentado em minha poltrona apenas uma vez. O contato de sua carne lisa e macia com a minha me deu uma emoção até então desconhecida. Essa sensação foi tão sublime que me levou a um estado de exaltação absoluta. A experiência, mais do que estimular meus instintos carnais, me fez imaginar uma artista altamente talentosa tocando pela varinha mágica de uma fada. Episódios estranhos e perturbadores aconteceram muito rapidamente, mas as limitações de espaço impedem-me de fazer uma descrição detalhada de cada um dos casos. Bastará apresentar um esboço geral dos acontecimentos. Um dia, vários meses depois da minha chegada ao hotel, ocorreu uma mudança inesperada em relação ao meu destino. Por algum motivo, o dono do hotel foi forçado a partir para o seu país, e com isso, a gestão do hotel passou para as mãos japonesas. Esta mudança de propriedade deu origem a uma nova política de gestão, que visava uma redução drástica das despesas, bem como a eliminação do mobiliário luxuoso e a adoção de outras medidas destinadas a aumentar os benefícios econômicos. Uma das primeiras consequências dessa nova política foi que os administradores colocaram em leilão todos os objetos extravagantes do hotel. Minha cadeira foi incluída na lista. Ao saber desses acontecimentos, senti uma decepção imediata, mas logo uma voz apareceu dentro de mim, aconselhando-me a voltar ao mundo exterior, ao mundo normal, e aproveitar a considerável soma que obtive com o roubo. Eu tinha consciência, claro, de que não teria de regressar à minha vida humilde de artesão, pois a verdade é que me tinha tornado um homem relativamente rico. A ideia do meu novo lugar na sociedade me fez superar a decepção de ser obrigado a deixar o hotel, pelo menos aparentemente. Além disso, depois de uma reflexão profunda sobre todos os prazeres ali obtidos, tive que admitir que os casos amorosos, embora muitos, ocorreram com mulheres estrangeiras, que de alguma forma sempre senti falta de alguma coisa. Naquele ponto percebi plenamente que, como japonês, o que eu realmente desejava era uma amante do meu próprio mundo. Enquanto minha mente revirava esses pensamentos, a poltrona, comigo ainda dentro, foi enviada para leilão em uma loja de móveis. Talvez dessa vez eu tenha dito para mim mesmo: um japonês comprou a cadeira e eu acabei em uma casa japonesa. Cruzei os dedos e resolvi ter paciência, continuar morando na poltrona mais um pouco. Embora eu tenha sofrido durante os 2 ou 3 dias que a poltrona ficou na loja de imóveis, no final ela logo foi colocada à venda e não demorou muito para que a comprasse. Isso foi possível, felizmente, graças ao excelente acabamento derivado do seu processo de fabricação. Embora não fosse mais novo, ainda tinha uma aparência digna. O comprador era um alto dignatário que morava em Tóquio, no caminho da loja para a residência palaciana daquele homem. Os solavancos e os chacoalhos do veículo quase acabaram comigo. Cerrei os dentes e aguentei com coragem, sentindo-me confortado pela ideia de finalmente ter comprado
um japonês. Uma vez na casa deles, eles me colocaram em um espaçoso estúdio de estilo ocidental. Havia algo naquela sala que me dava maior satisfação, pois parecia que a cadeira seria usada principalmente pela jovem e atraente esposa do comprador. Durante um mês inteiro, tive a oportunidade de estar constantemente com aquela mulher, unido a ela como se fôssemos um, por assim dizer. Exceto pelas horas que passava comendo e dormindo, seu corpo tenro estava sempre de joelhos, pela simples razão de que ela se dedicava de corpo e alma ao seu trabalho intelectual. Você não pode imaginar o quanto eu amava aquela senhora. Ela foi a primeira japonesa com quem estabeleci contato tão próximo e, se isso não bastasse, ela tinha um corpo maravilhosamente atraente. Eu a via como a resposta a todas as minhas orações. Em comparação, minhas outras aventuras com as diversas mulheres do hotel pareciam flertes infantis e nada mais. O amor louco que senti por aquela senhora intelectual foi comprovado pelo fato de que, em todos os momentos, desejei tê-la em meus braços. Ao partir, mesmo que por um momento, esperou seu retorno como um Romeu enlouquecido de amor e saudade de sua Julieta. Eu nunca tinha experimentado tais sensações antes. Aos poucos, comecei a sentir necessidade de transmitir-lhe os meus pensamentos. Os meus sentimentos, de alguma forma. Tentei em vão cumprir o meu propósito, mas sempre me deparei com uma parede completamente plana que bloqueava o meu caminho, pois a minha indefesa era absoluta. Ah, como eu ansiava que ela retribuísse! Sim, talvez você pense que está lendo a confissão de um louco. E ele estava louco, loucamente apaixonado por ela. Mas como eu poderia chamar a atenção deles? Se ela me desse a conhecer, o choque de tal notícia a levaria a avisar imediatamente o marido e os criados. E isso, claro, seria desastroso para mim, porque a descoberta me traria não apenas desonra, mas também punição severa pelos crimes que eu cometi. Então decidi que deveria seguir um caminho diferente, ou seja, fazer todo o possível para que ela se sentisse cada vez mais confortável, dessa forma, despertar nela um amor natural pela poltrona. Como ela era uma verdadeira artista, eu tinha alguma confiança de que sua inclinação inerente pela beleza a guiaria na direção que eu desejava. E quanto a mim, busquei a pura satisfação derivada de seu amor por um objeto material, pois isso me consolaria ao acreditar que seus sentimentos emocionais refinados por uma simples poltrona seriam intensos o suficiente para atingir a criatura que a habitava. E essa criatura era eu. Fiz tudo o que pude para que ela se sentisse melhor cada vez que ajustava o corpo na cadeira. Sempre que ela se sentia cansada, depois de ter ficado muito tempo sentada sobre a minha humilde pessoa, na mesma posição, eu muito lentamente mudava a posição dos meus joelhos e a abraçava de forma mais calorosa para que suas sensações fossem cada vez mais agradáveis. Se ela estava adormecendo, ela também mexia os joelhos, sempre bem devagar, para embalá-la e facilitar um sono mais profundo. De uma forma, talvez milagrosa, ou foi só imaginação minha, aquela senhora já parecia sentir um amor intenso pela poltrona. Cada vez que se sentava, comportava-se como uma criança imersa no abraço da mãe, ou como uma menina rodeada pelos braços de seu amante. E quando ela mudou de posição na cadeira, tive a impressão de que ela estava desfrutando de uma alegria próxima ao sentimento do amor. Acabei pensando que se ela olhasse para mim pelo menos uma vez, mesmo que por um breve e fugaz momento, poderia morrer em meio ao mais absoluto prazer. Tenho certeza, senhora, que a esta altura você já deve ter adivinhado quem é o objeto da minha louca paixão. Sem rodeios, a verdade é que se trata
De você, senhora. De você. Desde que seu marido me trouxe daquela loja de móveis, eu tenho sofrido uma dor insuportável devido ao amor e à saudade excessivos que sinto por você. Não sou nada além de um verme, uma criatura nojenta. Eu só quero fazer um pedido. Você concordaria em me encontrar, me ver apenas uma vez? Apenas uma vez. Não vou te pedir mais nada. Já sei que eu não mereço a sua simpatia, pois durante toda a minha vida não passei de um vilão indigno até de tocar a sola dos seus pés. Mas se você atender a este pedido, mesmo que apenas por compaixão, minha gratidão será eterna. Ontem à noite saí secretamente de sua residência para escrever esta confissão, pois mesmo me afastando do perigo, não reuni coragem suficiente para aparecer diante de você, cara a cara, sem prévio aviso ou preparação. Enquanto você lê esta carta, estarei vagando pela sua casa com o coração na mão. Se você decidir atender ao meu pedido, coloque um lenço no vaso de flores no parapeito da janela. A esse sinal, abrirei a porta e entrarei como humilde visitante. Foi assim que a carta terminou. Antes mesmo de terminar de ler as muitas páginas da carta, uma premonição com certo ar de malignidade fez com que Yoshiko ficasse mortalmente pálida. Ela sentou-se inconscientemente, imediatamente fugiu do escritório, daquela poltrona em que estivera sentada e que se tornara seu santuário dentro de um dos cômodos da casa. Sua primeira intenção foi não continuar lendo e despedaçar a mensagem assustadora. Mas, por alguma estranha razão, ela continuou. Deixou as folhas densas escritas sobre uma mesa. Agora que tudo acabou, sua premonição revelou-se verdadeira. Aquela cadeira em que ela ficava sentada, dia após dia, tinha mesmo um homem dentro dela. Se sim, que experiência horrível ela sofreu sem saber. Ela sentiu um calafrio repentino, como se um copo de água gelada tivesse sido derramado em suas costas. Os tremores que se seguiram pareciam não ter fim. Ela olhou para o espaço como se estivesse em transe. Devo examinar o assento, porém, como reunir forças suficientes para enfrentar uma prova tão horrível? Mesmo que a cadeira estivesse vazia, o que aconteceria com a sujeira que ainda estava lá, como comida e outros objetos de que o inquilino precisava? Senhora, uma carta para você. Ela pareceu assustada e viu a empregada parada na porta com o envelope na mão. Atordoada, Yoshiko pegou o envelope e conseguiu abafar um grito. Que horrível! Foi outra mensagem do mesmo homem. Ele havia escrito seu nome novamente com aquela caligrafia familiar. Ela hesitou por um longo momento se deveria abri-la ou não. No final, ela reuniu coragem, quebrou o lacre, tirou as folhas com as mãos trêmulas. Essa segunda comunicação foi breve e concisa e continha outra surpresa impressionante. Desculpe minha ousadia em lhe enviar uma nova mensagem. Em primeiro lugar, devo dizer-lhe que nada mais sou do que um dos seus fervorosos admiradores. O manuscrito que lhe enviei separadamente foi inspirado apenas pela imaginação, pelo fato de eu saber que você havia comprado aquela poltrona há pouco tempo. É um exemplo das minhas humildes tentativas no que diz respeito à narrativa ficcional. Se você pudesse ter a gentileza de me dar sua opinião, eu ficaria extremamente grato. Foram motivos pessoais que me levaram a enviar o texto antes desta carta de esclarecimento, e presumo que já o tenham lido. O que você achou? Se você acha que esta é uma história mais ou menos engraçada ou divertida, pensarei que todos os meus esforços literários não foram em vão. Embora eu tenha escondido isso deliberadamente de você, pretendo que minha história seja intitulada A Poltrona Humana. Receba as minhas
mais afetuosas saudações e os meus melhores votos para o futuro. Sinceramente,